É um laboratório muito grande, que era um dos nossos objetivos, e estamos muito felizes e satisfeitos. Conseguimos. É a primeira, não vai ser. Hora certo, bem merecido. Jogo bonito que cadê em que por efeito. Vitória certo, bem merecido. Jogo bonito que cadê em que por efeito. Bola na pé, nós que está manda. Vitória é nossa, não levanta taça. Bola na pé. Nós temos a noção, quando começamos a trabalhar com um jovem, nem todos eles vão ser grandes atletas, mas gostamos todos de contribuir para que eles sejam grandes cidadãos. E para isso é preciso conciliar a parte educativa com a parte desportiva, o integrar, e era isso que eu estava a explicar na reunião, fazer a mera integração por entregar uma bola no jogo. Campeão de equipa, campeão de equipa. Oli, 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 olá. Oli, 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 olá. Hoje é um dia histórico, pois hoje assinamos o contrato da Academia Escola, da Escola Academia do Sporting. Não sei se têm a noção da importância que isto significa para o futebol campeão. Se temos diamantes por dilapidar, qualidade de jovens com potencial. Hoje trouxemos para Cabo Verde qualidade e a capacidade de os transformar em grandes homens e grandes jogadores. Esta ligação a Cabo Verde entre Sporting e Cabo Verde não vem de agora, já vem de há muito tempo, mas hoje deve-se.